E terminamos hoje o texto bizantino com o São Bento, novena de São Bento, por isso, juntos, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. Terceiro mistério. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. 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 Quarto mistério. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 Obrigado, Jesus.
Obrigado, Jesus. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.